O som do amor. Poema de Débora Muniz. Nuvens tecem a canção, ora fluida, ora liquefeita, para te trazer para cá, sozinhos juntos, onde as estrelas suspiram e os faróis são de desejos. O amor tão leve, flutua, pulsante. Toda noite o teu corpo vira poema junto ao meu. Não há recuo de águas, nem ressaca dos mergulhos dos olhos teus. A verve que emergiu do amor, ondas que nos une, mar que nos afoga, maré que nos incendeia.